vocês aceitam? Eu... Pode, a direção. Diretor. Elas que aceitam ou não? Quem me dera. Vamos dar uma pressão aí. Deixa eu perguntar pra vocês. Essa greve não precisa servir de quê? Nossa, esse é o sindicato que vai poder te responder melhor. Vocês são servidores? Sim. Não sabe? Posso fazer uma perguntinha? Quem pode me responder uma pergunta só? Depende, né? Qualquer um pode responder. A sociedade hoje está pagando um preço muito alto pela greve de vocês. Eu estou percebendo o Estado contra a sociedade. Acredito eu, como empresário, como defensor do setor produtivo, como contribuinte, que nós damos a nossa cota de contribuição, o órgão que vocês estão trabalhando. Acho que é um dos mais bem pagos do país, como categoria mais bem paga do país. Nós, empresários, trabalhamos 18, 20 horas por dia. Vocês querem aumento de salário, redução, a gente trabalha mais ou menos assim. Não, a gente quer os direitos nossos. O governo fica com quase tudo. É isso. É que no governo passado já foi acordado. Já foi acordado, pagou 5%.